em andamento. Eles precisam de apoio. Solicitando mais agentes na Times Square. Câmbio. Recebendo relatos de roubos na área. Agentes perto de Gramercy, respondam. Atenção unidades, assalto reportado, suspeitos armados. Mobilização em Dutchtown. Temos o direito de recusar serviço e abater qualquer criminoso. Está escrito ali na placa. Bom e velho assalto. Vamos impedir esse crime clássico. Unidades 10-10, tráfico em andamento reportado. Agentes solicitados em Little Italy. Invasão reportada em andamento. Preciso de apoio imediato em Chelsea. Câmbio.
está alguém dirigindo assim. Não nos faça usar força! Olha, vocês não vão receber 5 estrelas. Atire, vamos ver o que o Spider-Man faz. Aí! Mais deles? Galera, se vocês dessem o sangue assim em um trabalho sério, não precisariam cometer crimes. Uma luta de verdade. Vamos! Não me encarem assim! Termina o tour do Spider-Man por Nova York. Apoio após uma batida grave. Dirijam-se a Chelsea o mais rápido possível. Acidente de carro.